Construir para destruir. Olá! Para de... E aí? O trabalho duro sempre compensa. Não se mova. Eu não Olá. Sou de ficar à toa. Estou ouvindo. E aí? Essa aqui tem futuro. Os adversários atacarão em 30 segundos. O trabalho duro sempre... Olha só essa belezura! Olá! Lembre-se do seu treinamento. Olá! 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 5, 4, 3, 2, 1. Os adversários estão atacando. Hora de arregaçar as mangas. O trabalho duro sempre compensa. Trabalho a ser feito. Cheia de potencial. Vamos lá! O objetivo está sob ataque. Protejam ele. Tenho grandes planos para você. Eu vamos começar. Meu Supremo está pronto! O inimigo está aqui! Cheia de potencial! Temos que expulsar! O objetivo está sob ataque! Hora de arregaçar as mangas! Isso aqui vai ser bem útil. Essa aqui tem futuro. Isso! Agora mostra todo o seu potencial, minha filha. Viva o Pantão! Valeu! Oi, Bilby. Você tem... Obrigado! Essa foi Obrigada. Protejam minha torre! Ei, eu trabalhei duro Você nisso! Você está na minha mira. Habilidade. Tenho grandes planos pra você. Obrigado. Espera pra você.
você ver o que eu tenho em mente. Faltam 60 segundos. Todos os sistemas checados. Vamos resolver logo isso. Minha habilidade suprema está carregando. Faltam 30 segundos. Eles estão pegando o ponto. Precisamos ir até o fim. Meu bebê! Essa aqui tem futuro. Vou mostrar como se faz. De volta à luta! Tem uma armadura aqui! Eu tenho uma carga! Tenho grandes planos pra você! Vamos começar! E que tal assim? Olha só essa belezura! Vou te deixar nova. Você é visor tático ativado. Essa aqui tem futuro. Futuro. Vamos começar. Minha habilidade há trabalho a ser feito. Armadura aqui. Derrota.
jogada da partida. Hora de acertar as contas. Épico! Obrigada pelo suporte.